eu quero te adorar, ser fiel somente a ti. Nenhum decreto vai mudar meu coração, eu não me prostrarei perante outro rei. Lançarei na fornalha ardente, não vou temer, Deus está presente. Eu vou orar, vou adorar, não vão me calar. Se levantarem conspirações e me lançarem na cova dos leões, eu vou orar, vou adorar, não vão me calar. Santo, majestoso, suas orações. Daniel foi lançado à cova de leões, condenado por adorar a Deus. Mas vejam só o que aconteceu: o rei passou a noite inteira acordado, não conseguiu dormir de tão preocupado. E quando amanheceu, o rei se levantou, foi até a cova e por Daniel chamou. Servo do vivo será que o teu Deus te livrou, te livrou. E de dentro da cova Daniel respondeu: